14 de junho é o Dia Mundial do Doador de Sangue. Por isso esse mês é conhecido como Junho Vermelho, uma campanha para trazer mais doadores para os hemocentros. Nós estamos aqui em Brasília e vamos conversar com a Kelly, que é coordenadora do Núcleo de Captação do Hemocentro, e ela vai contar para a gente um pouquinho mais sobre esse mês. Bom, dia 14 de junho é o Dia Mundial do Doador de Sangue. Ele foi instituído pela Organização Mundial da Saúde justamente para reconhecer, agradecer esse gesto solidário e altruísta dos doadores de sangue mundo afora. No Brasil, por meio de uma iniciativa de amigos, foi instituído esse Junho Vermelho, é o segundo ano do Junho Vermelho. Todos os hemocentros estão trabalhando como parceiros para poder divulgar essa ideia, justamente para estimular a doação de sangue, trabalhar para a regularidade de estoques, porque junho já é um mês prévia de férias, é um mês já difícil para os hemocentros que começam a enfrentar baixas de estoques. E, bom, 14 de junho é isso, é reconhecer, é valorizar, é agradecer esse gesto solidário e altruísta dos doadores e, ao mesmo tempo, difundir essa cultura da doação que deve ser regular, permanente, para a gente sempre conseguir abastecer os hospitais e ajudar a salvar as vidas dos nossos pacientes. Pessoal, lembrem-se, é preciso ter um estilo de vida saudável para a doação de sangue. Então, é importante que vocês não estejam doentes, né, em uso de medicamentos. Claro que cada caso é um caso, mas é importante que vocês estejam se sentindo bem, que vocês venham com a sua identidade, venham bem alimentados, porque a gente vai coletar entre 410 e 470 ml de sangue. Então, é preciso que vocês estejam bem alimentados, sem gordura e derivados do leite. E lembrem-se, idosos, é importante que vocês comecem a doar antes dos 60, para que vocês possam doar até os 69 anos. E jovens, 16 e 17, precisam vir com autorização dos pais ou na presença de um deles. Vocês já podem doar sangue também. Venham, vocês vão ver que é uma experiência tranquila, vai ser ótimo, vocês vão se sentir bem com essa experiência. E claro, sempre lembrando que com esse gesto vocês vão conseguir salvar pelo menos 4 vidas.